Oi, pessoal. Hoje eu vou dançar com a tiara com o chapéu. E agora vai começar. Prim! Oi, pessoal. Hoje eu vou dançar com a tiara com o chapéu. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchá, tchá, tchá. Oh, my God, how we do it? Can we do it? Oh, my God, how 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 can we do it? Oh, enjoy, I got with you. Come to buy a body good, and good guy. Got a good, good, yeah. I got a good, good, yeah. Got a good, good, yeah. Got a good, good, yeah. As pais carcada, yeah. Um amor. Chai é assim, mas por que até o coração não fica nenhum? Tchau, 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 quero ver com os olhos até quando é muito até e a gente grita ah ah ha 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 ah ha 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 até o pé chorar a bebê quer o tio e me dar e cá. Tchau!
Tá bom, vamos dizer tchau. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, palmas. Palmas, palmas. Tchau, até o próximo vídeo.